qual será a estratégia dos dois times para essa grande decisão? Vamos primeiro mostrar a do Atlético. O filme Troia, mitologia grega, se destaca pela história do cavalo de Troia, que foi uma das grandes estratégias de guerra descritas pelo poeta Homero. E o Atlético se baseia nessa trama, porque terá de ser estrategista para ser campeão mineiro amanhã. Clássico, ele iguala, né? Não tem um melhor. Então, para mim, pro modo de ver, eu acho que iguala. Então, a estratégia que vem passar é o Rodrigo, né? Então, a gente tem que tá pronto, tem que tá preparado para, como eu falei, para absorver tudo isso que ele tem passando, a gente põe em prática. A primeira armadilha para o Cruzeiro, rival na decisão, será o palco do jogo. O Galo levou o duelo para o Independência, estádio famoso por grandes vitórias atleticanas. A gente sabe que lá é Caldeirão, quando o Atlético joga lá, a torcida, né, tem um gás a mais lá dentro. A gente sabe que lá fica um caldeirão, então é um pouco diferente do Mineirão, isso todo mundo sabe. Então, que a gente possa fazer a diferença, que a torcida possa fazer sim essa diferença lá dentro, porque quando eles estão motivados também, a gente sabe que ajuda muito dentro de campo, é uma força a mais. Desde 2012, quando o estádio do Horto foi reaberto, o Atlético teve 34 confrontos de mata-mata. E olha só como esses números são importantes para analisarmos a estratégia atleticana. Foram 21 vitórias, 12 empates e apenas uma derrota. Para concluir a estratégia do clássico, o treino da última quinta-feira foi totalmente fechado. E no local da partida, a imprensa não acompanhou nada da movimentação. O comandante da tropa atleticana esconde o que arma para o adversário. E quem chegou este ano já quer entrar para a história como campeão. É uma emoção muito grande, né, cara? Poder estar vestindo a camisa do Atlético e poder ganhar o título da camisa do Atlético, melhor ainda. Então, a emoção é a máxima possível para conquistar esse título. Pois bem, estratégia atleticana e daqui a pouquinho informações da manhã na cidade do Galo. Você já está acompanhando aí no Twitter do Alterosa Esporte, né, que o Casares foi para o aquecimento, mas nada de entrar no bobinho. Daqui a pouco informações direto da cidade do Galo. Fael Lima, gostou do que viu aí em termos de estratégia? Aí é por aí, você quer o time na frente, abafando, você quer cuidado, quer estudo, o que você quer amanhã? Olha, o ponto esquerdo, tudo que o Mano Menezes quer é que o Atlético vá para cima com o famoso galo doido, né? Isso é tudo que o Mano Menezes sonha hoje à noite para encarar o Atlético. A minha grande dúvida é quanto ao Xará na ponta esquerda. Eu não iria com o Xará, eu iria com o Maicon Bolt. O Xará não produz nada, nada mesmo, desde que chegou no Atlético. E o Maicon Bolt, na chance que teve, foi superior. Ou então o Giovanni. A minha última opção por aquele lado ali seria o Xará. Pop, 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 pop.